A revista BSB People, no seu primeiro programa de arquitetura e design, tem o prazer de apresentar o arquiteto e design Azildo Belero Fontes. Azildo, quanto tempo você já tem de Brasília? Retomei Brasília nos últimos 5 anos. A característica do seu trabalho são obras desse porte? O que mais me agrada realmente é o trabalho onde eu possa usar madeira. Então, madeira é o forte das minhas construções, dos meus projetos. Gente, tudo isso que vocês estão vendo aí é Azildo Belero Fontes. Azildo, qual é a história dessa casa que nós estamos mostrando? Na realidade, eu, 20 anos atrás, comprei esse terreno com um amigo meu e foi feito todos os passos de lazer. Apoio náutico, quadra de tênis, piscina. As reuniões eram feitas aqui nos anos 80, 85. E depois de uma longa data afastado de Brasília, eu tive a grata satisfação de ser convidado a fazer um chalé, já com um novo proprietário. E o que me gratificou muito é que ele deu liberdade para desenvolver um trabalho com madeira. Então esse é um chalé de final de semana, de um casal muito especial, que eu tenho um carinho muito grande por eles. E fez com que a construção do chalé fizesse eu retornar para Brasília. Na realidade, a construção desse chalé foi que proporcionou minha retomada. Eu estou em Brasília nos últimos 4 para 5 anos, porque esse chalé ficou conhecido no meio de outros amigos. Os trabalhos surgiram a partir desse aqui. A minha retomada de Brasília foi em 2004. Dentro desses ambientes, o que você destacaria? Existe uma adega? Existe alguns detalhes que você gostaria de falar para a gente que já estão sendo mostrados? Que detalhes são esses? Como o espaço inicial, ele tinha muita aquariquara, que é a parte de lazer, a cobertura para apoio de piscina, eu quis que desse chalé tivesse uma peça central de aquariquara para manter a identidade. Então a peça central da casa, que é aquela árvore que você viu, que na realidade é uma raiz que vem do Maranhão, com aproximadamente 9 metros, ela é o centro desse chalé. Eu desenvolvi o chalé em volta dessa peça, que marco, ela faz a relação com a casa anterior, que foi feita há 20 anos atrás. Os produtos utilizados aqui... Usei em acabamentos o Celestone, eu usei a madeira do IP, que é um grande amigo, que é o Jovelino da Madeiras, que eu acho que é uma pessoa especial. Eu trouxe algumas informações do interior de Minas, Tiradentes, para os revestimentos dos tetos. Isso, eu fiz alguma coisa brasileira aqui, entendeu? Madeira, tijolo, pedra, e água, que é uma coisa que me atrai muito. Tem mais detalhes sobre a casa que você gostaria de nos revelar? Todas as casas que eu projeto, todas elas têm uma história. Eu acho que a profissão de arquiteto, ela tem uma relação muito grande com a família para quem você desenvolve. Então você estuda as pessoas, você percebe qual é o lado que elas gostariam que fosse desenvolvido. Então é a personalidade de cada um. Todos os meus projetos são singulares e todos eles têm uma característica. Entendeu? Essa, com certeza, a maior delas é realmente transformar o jardim aqui para dentro. Qualquer canto que você esteja na casa, você está convivendo com o jardim, que é a coisa que o casal gosta. Eles não queriam perder essa paisagem. Então eu trouxe a paisagem para dentro da casa deles. Gente, vocês podem perceber pelas tomadas aí, pelas imagens mostradas, que de qualquer lugar da casa percebe-se o jardim, porque o próprio Azildo nos comentou que muitas dessas pedras que vocês viram, muitos desses trechos que vocês viram já existiam. Ele só fez utilizar a arte que Deus lhe deu para transformar nessa maravilha que vocês estão vendo aí. Azildo, agora um brief rápido, um bate-papo rápido para a gente conhecer um pouquinho melhor você. Time? Flamengo. Perfume? Armani. Roupa? Richard. Esporte? Tênis.
Bebida. Whisky. Comida. Nordestina. Filme. O Vento Levou. Música. Pop. Olha, vocês conheceram um pouquinho do nosso amigo de forma mais íntima, Agildo Belerofonte. Agora uma pergunta bem picante. Mulher. As belas. Olha, não deixando de falar as belas e inteligentes, porque eu conheço meu amigo e ele só anda com mulher bonita e inteligente. Tu, Agildo, origem? Rio de Janeiro. Formado? Universidade Federal do Rio de Janeiro. Arquitetura? Primeira turma do Fundão. O Zanini que me ensinou a trabalhar com madeira. Essa aquariquara é uma das peças prediletas dele. Era, né? Ele foi o homem que me ensinou a trabalhar na Joatinga, no Rio de Janeiro. Olha só mais detalhes. Quantas obras? Aproximadamente umas 200, 250 obras. Em casas, em residências, num esquema unifamiliar. Olha só, uma mensagem para os arquitetos novos de Brasília, aqueles que estão iniciando. Eu acho que tem que abraçar a profissão com garra. Não afastar nenhum instante do filho que você cria. Uma mensagem para a vida. Ser feliz. Filhos? Um casal. A menina escolheu a minha profissão, arquiteta. E o menino é um chiatoterapeuta, judoca, fazendo também o que ele gosta. Casamentos? Sempre feliz em todos eles. Quantos? 3. E a cor predileta? Verde. Eu acho que o verde é a cor mais forte para mim. Muitíssimo obrigado. Agildo, mais algum comentário? Não, eu fico feliz, eu te agradeço essa oportunidade de estar abrindo essa nova fase sua, né? De colocar os profissionais numa rede como essa, hein? Que é uma rede infinita, né? E sempre que você precisar de mim, eu estou aí. Eu retomei Brasília em 2004 e felizmente eu já estou com aproximadamente 20 casas em fase final de construção. Projetos meus que estão sendo executados por empresa construtora. Da terra, com certeza. Olha, não precisa falar mais nada. O segredo do sucesso está na felicidade em se fazer aquilo que você gosta. O Agildo é a prova disso, gente. Paulo Melo para a revista BSB People, programa número 1.